Já conseguiu? Vamos pro vídeo. Bolsinha. Pode ter bolsinha. Eu acho que esse lugar é legal, muito legal. Olha. Legal esse lugar. Vamos pular pra mesa. Assim vai ser tão divertido. Uhul! Que divertido! Eu acho que eu consegui. Vamos lá ir para aquela cadeira ou para aquele sofá que a gente esquecemos uma coisa. Vamos para o travesseiro. Assim a gente fica linda e arrumada. Mas eu acho que quando palhar... Não sei. Ai, você sabe sim. Nossa. Vamos lá pra... Eu dever de casa de tarefa. Ai, meu Deus. Ah! Cuidado! Aquelas coisas parecem vir na dimensão Megatrons, exatamente como os objetivos de hoje de manhã. Não tinham que ser super raros ou alguma coisa do gênero? Bom, afinal de contas, esse é um museu de magia. Quase 5% das forças deles estão no quarto central blindado. Eu acho que aconteceu uma coisa bem estranha. Eu não deveria fazer isso que eu fiz. Cadê ela? Ela tive bem razão. Eu não deveria. Você me desobedeceu. Mas o Globo das Winx. Quem é aquele ali? Será que é o namorado dela? Laila, vamos lá. É mesmo, Laila tá olhando e tá ficando apaixonada por ele. Ai, vamos lá. Fica... Nós vamos lá visitar a coisa muito maneiro. É voar. Não tá voando. Mas... como está fazendo isso? Voando só. Eu tô voando com uma asa voadeta invisível. O que é coisa invisível? É Jesus e o ar. Só essas coisas invisíveis. Você tem razão. Vamos lá. Mas o que eu preciso fazer é pular e... não deveria pular. Aqui estou eu, como prometido. Eu acho que vocês têm uma coisa que eu quero. Hã? Você tá aqui perto de mim. Entendi. Mas, vamos lá. Se a gente ficar perto daquela flor, a gente vai ficar bem quietinha e bem sombra. Então, a gente tem que ficar um pouquinho aqui. Continua. Então, gente, vai continuar a história. Deixa o like.